Fala aí, galerinha, aqui fala que é o Kotaro, eu quero fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? E aí? Vamos de motoca! Só que não é uma motoca convencional, né? Motoca com porradaria. Impulso de nitro. Tá, vou pegar essa aqui. É um jogo clássico aí de PS2, galerinha. Que a gente vai no asfalto de moto e mete porradaria nos outros motoqueiros. Que curra! Tem vários objetivos, tem recompensa, meio e pouco. Reapers. Beleza, vamos lá. Get ready. You're entering Reaper territory. Take down anyone who gets between you and that bounty. Como eu tava dizendo, galerinha, esse jogo era uma versão clássica de Play 2. E teve até uma versãozinha de PS1, se não me engano. Tô acostumando com os controles aqui. Eu tenho que decorar o freio. Meu amigo. Manejo dessa moto aqui é zero, né? Toma, toma. Nice take there. Keep it up. Não. Esse jogo não tem muito o que dizer, galerinha. É pilotar e porradaria. À medida que
a gente vai jogando também, a gente vai desbloqueando outras motos, outros pilotos, outras armas, outras pistas também. A gente pode jogar tanto com 4 players aí, a... A online, né? Online local ou online... Dependendo do servidor. Eu só não achei um nitro, né? Beleza, tem uma loja de habilidades aqui. Colete Midas. Faz esse colete aqui. Beleza. Oh, gostoso. Pera. É o nitro aqui que... Ah, tem que acelerar duas vezes, né? Beleza. Nós temos nossa barra de sangue ali, a vermelhinha. Temos o nitro, né, de azul também. Nossa! Melhorias permanentes. Ah. Não tem grana. Não adianta. Vamos pegar outra moto aqui. Vou pegar essa aqui. É, por enquanto só tem isso. Racing through the heart of Reaper territory, but it's the fastest way to the bounty. Good luck. Então não morreu e voltou tudo de novo. Então, a morte aqui vai ser. Nice takedown. You make the jackals proud. Toma. Porrada. Great takedown. Nossa! Esse aqui é melhor, hein? Tem uns que tem esses verdinhos em cima, é porque tem verba, né?
Eita. Beleza. Esse jogo não é por corrida não, tá galerinha? É por objetivo. Lâmina de barbear. Vai ser interessante. You've got some high-ranking reapers in your area. Take them down before they get away. De armadura, né? Aê, carniça. Nossa, velho, esse trem me perseguiu, hein? As pontinhas aqui, valeu. Opa, grana. Nossa, velho. Se descer muito massa jogar com os amigos, hein? O alvo fugiu. I'll send a few of our boys to help you out. Try not to kill them. Isso agora é de... Deve ser corrida agora, hein? É, agora é de corrida. Nossa, velho, esses carros... Beleza, que nós pegamos. Tem uma bomba aqui. Explode, explode. Toma. Beleza, nitro desbloqueado.
que dá pra nós resumir aqui, hein? Perdemos de novo. Tem muitas motos pra desbloquear, hein? Aceleração dessa aqui pra ser boa. Into the Reaper's territory. These guys make Genghis Khan look like a vegan, so watch your back. Oh, I guess you showed him. Isso a gente ganha menos uma, né? Toma. Vida. Carniça. Ai, me quebrou, né? Nossa, pera, é uma encostadinha. Acabou o Nitro. Ô lugarzinho. Só parece ser fácil, tá, Glemmer? Não é fácil não pilotar não, tá? Mais grana pra nós é bom. Beleza. Agora foi. The
assassin passed through here about 20 minutes ago, and he's almost out of Reaper territory. Pick up the pace. Se de sangue, hein? Toma. Sério, velho. Valeu. Não tem XP. Essa moda ia ser bruta, hein? Tá, eu dei mais sorte com essa moto aqui, hein? Morrer e voltar. Nem tem jeito. Sangue? Oi, sacanagem. Primeiro lugar. Beleza. O lugar me persegue. Bora. Esse jogo não é muito grande não, tá, galerinha? Ele é bem pequeno na questão de campanha. Ele é mais, o foco dele é mais jogar com outros players ou jogar com play locais ou online, tá? A gente tem uma linha ali, ó, da moto ali, ó, que daria pra mostrar a meta que a gente tem que fazer até chegar. Isso, valeu. Na última, olha esse. Sacanagem. Não temos grana. That pile of trash you're riding is it fit for my bottom guts?
Toma. Oi, trapaceiro, cortando caminho. Ah, qual é? Você não parece pedra. Eu sei que nesse jogo, galerinha, a gente vai ter perseguição até de helicóptero aí. Dos policiais tentando pegar a gente, né? Eu sei que esses Reapers são tough, mas eles também estão done. Use that to your advantage next time. Put in a call to some of our allies in the area. Keep your eyes open. They're here to help. Beleza. Temos bomba. Vai, desgruda. Carniça. Ó, tem um cara ali, já tá de triciclo, hein? Beleza. Bom, mas enfim, galera, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? É bacana, não é legal? Eu achei massa, galerinha. Mas tem que ter amigos aí pra jogar, né? Porque se não tiver amigos, fica um pouco... Fica um pouco meio... Sei lá, fica um pouco assim... A diversão maior, né? Valeu! Mas solo é bem dificinho, tá? Mas é divertido, divertido, divertido. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar. Dá um tapa no like. E se você não é inscrito, se inscreve no canal. Dê uma fechinha pra nós. Nossa, meu amigo. Então é isso aí, galerinha. Contra muito aqui. Sonic, falou, até mais. E sayonara.
Reapers are trying to poach your bounty. Show them why that's a bad idea. Assassin's already out of Reaper territory. You have to hurry. Bounty's ass.
Reaper lieutenants and take them down. You'll have an easier time getting through their territory. That was brutal. Those go boom. No way he'd survive that. Shit. That's one of ours. I've got my top
guys in the area, Jacqueline. They're gonna make you sorry you stepped on our turf. Mercy for these reapers. I'm gonna kill poor Jackal's family reaper, you kill fucker! A lot of activity on the police bands. Watch out for the cops. Sure he deserved it. Well done. You do the Jackal name proud.